Isso aqui, pessoal, é a rabenada que eu colhi. E quando o cacho cai, aquele cacho que eu mostrei para você, o cacho cai, então a semente cai no chão também. E cai muita semente no chão. Então é bom você sempre colher, né? É limpar, é colher a semente que cai depois no chão. Tem que ter muita paciência, né? Para poder fazer esse trabalho.